Alô? Ô, dona Lourdes. Cantor não, dona Lourdes. Não tem nenhum cantor, não. O Ney, tipo, desde o processo que ele deu essa certa desligada da banda nunca foi aquela coisa assim, né? Tipo, uma saída que, tipo, não impossibilitasse qualquer outro reencontro, né? Nesse mesmo tempo surgiu o Gabriel nesse meio tempo, né? E agora a gente tá aqui. Que é uma gig muito legal, assim, né, cara? De fazer essas músicas do Verdão e Verdinho, fazer outras músicas do artista igual Pedreiro que tem pra gente fazer, assim. Foi meio surprise, né? A gente entrou aqui sem ensaiar, sem assim, tal. Acho que desde o show daqui de Porto Alegre, com o Ney, agora que a gente voltou aqui a fazer de novo. A gente só não se encontra e toca mais com tanta frequência, né? Mas a gente continua trocando e tocando. Eu tive um estúdio, uma época, né, na minha cidade, Belo Horizonte, e me adentrei para essa área de produção musical, né? E aí a gente começa a tocar tudo que precisa. Vai tocando baixo, vai tocando guitarra, teclado, vai trabalhando o arranjo como um todo na música. E aí minha experiência foi nesse momento, né, com vários instrumentos. Gravei um baixo e compus de outros discos antes de estar no Macaco. E aí fisguei essa experiência pregressa e tô dando continuidade agora no baixo como instrumento principal, né? Né, foi um disco que a gente produziu ele todo em Belo Horizonte. Né, já havia uma pegada, né, mais seca, né, digamos assim, tipo, não tem tanto jazz assim na coisa como no outro, assim, não tem aquela coisa de ter a parte do solo da guitarra, solo da bateria, essas coisas de solos, né, e tal. É mais riff, é direto, uma coisa mais pós-Melvins, talvez, assim, uma coisa mais Helmet. A gente vem tendo um feedback por essa coisa de distribuir de grátis na internet, né? Você disponibilizar a música e essa música acaba chegando nas pessoas, né? Que vão conhecendo a banda agora, com o segundo disco, enfim. E tem sido muito bacana, assim. O que é você fazer música no século XXI, né? O que é você você está distribuindo música na internet nesse momento? O que é você estar tá conectado com esses movimentos que estão acontecendo hoje no mundo, né? O que é ser um artista hoje no mundo? Eu estou num processo de descoberta disso, assim, né? Tem, sei lá, quase 10 anos que a gente está trabalhando junto, né, nessa linha e com esse objetivo. E a gente vai vendo que cada vez mais as formas de se organizar em coletivos, em redes, elas vêm sanando muito dos problemas de grana, de sustentabilidade, de distribuição do material, né, de produção do material, de circulação da banda. Nosso objetivo, acho que é cada vez mais conseguir expandir nossa rede de relação, nossa rede de ação, porque isso vai fazer com que o trabalho eternamente, saca, seja replicado e copiado e colado e modificado, e a gente pega aquilo na frente de uma forma avançada também, saca? Então acho que é meio que por aí.